Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Conheço um velho ditado que é do tempo dos Agais. Diz que um pai trata 10 filhos, 10 filhos não tratam um pai. Sentindo o peso dos anos, sem poder mais trabalhar, o velho peão estradeiro com seu filho foi morar. O rapaz era casado e a mulher deu de implicar. Ou você manda o velho embora, se não quiser que eu vá. E o rapaz de coração duro com o velhinho foi falar. Para o senhor se mudar, meu pai, eu vim lhe pedir. Hoje aqui da minha casa o senhor tem que sair. Leve este couro de boi que eu acabei de curtir, para lhe servir de coberta aonde o senhor dormir. O pobre velho calado pegou o couro e saiu. Seu neto de 8 anos que aquela cena assistiu, correu atrás do avô, seu paletó sacudiu, e metade daquele couro chorando ele pediu. O velhinho comovido para não ver o neto chorando, partiu o couro no meio e pro netinho foi dando. O menino chegou em casa, o seu pai foi lhe perguntando: para que você quer este couro que o seu avô ia levando? Disse o menino ao pai: um dia eu vou me casar. O senhor vai ficar velho e comigo vem morar. Pode ser que aconteça de nós não se combinar. Essa metade do couro eu vou dar pro senhor levar. Para um instante agora, o padre agora vai rezar por você. Senhor Jesus Cristo, derrame a sua bênção sobre todos estes teus filhos que nos acompanham agora. Seja para cada um a sua proteção, o seu escudo contra todo mal, toda cilada, todo acidente, toda violência. Que de hoje em diante nenhum mal atinja este teu filho e esta tua filha. Nós pedimos que a sua bênção protetora recaia sobre as nossas vidas. Fiquem com Deus, um grande abraço do padre Alessandro Campos e até amanhã.